Maju é exposta publicamente, mulher vai para cima sem dó e ela acaba respondendo e desabafando: não consigo. Maju Coutinho, do Jornal Hoje, da TV Globo, recebeu uma bronca feia de uma internauta sobre o seu trabalho na emissora carioca. Maju Coutinho acabou sendo colocada contra a parede por uma seguidora do Instagram, na última terça-feira, 21, sobre a frequência que entra em contato com o público através das redes sociais. Uma internauta ficou bastante incomodada com a ausência de respostas e cobrou a âncora do jornal Hoje, da TV Globo, sobre uma informação. A fã ficou bastante incomodada por perguntar várias vezes a mesma coisa para a jornalista e nunca ter sua resposta. Porque quando perguntamos quem veste você, que produto usa no cabelo, maquiagem, vocês nunca respondem, disparou a mulher, que acabou sendo finalmente notada pela apresentadora da emissora carioca. Maju Coutinho se justificou. Oi, não consigo acompanhar tudo aqui. Quem me veste são os figurinistas da Globo. A profissional também nomeou todas as responsáveis pelos looks que aparecem na televisão e colocou um fim nos questionamentos de muitos internautas. Internautas defenderam a jornalista. Houve quem defendesse a jornalista pela bronca dada pela fã. A mulher tem o que fazer. Não é toda hora que a Maju estará disponível para responder milhões de mensagens, né? Disparou uma seguidora. Vocês aqui acham que a Maju Coutinho é igual a vocês, desocupada? Tem que ficar checando mensagem por mensagem para atender às suas demandas? Arregaçou outra. Revelações sobre a vida pessoal. Maju Coutinho deu uma reveladora entrevista a Marie Claire no início deste mês e entregou detalhes sobre seu trabalho no jornal Hoje. A profissional revelou que já chegou a chorar com algumas reportagens apresentadas no ar, principalmente na hora que estava voltando para casa. A âncora também contou que não tem pretensão nenhuma de ser mãe, apesar de gostar de crianças.